meninas da Estação Fantasias, chegamos com Topa e os Bobs. Que comece o show! Oi pra todos! Bem-vindos ao nosso show na Estação Fantasias. Vocês querem cantar e dançar? Sim! Vamos! Adoro vestir fantasias, me transformar no que eu queria. Virar diversos personagens e embarcar nessa viagem. Quando estou com meus amigos, um pouquinho aborrecidos, vamos juntos à estação. As fantasias lá estão. Pego aqui, me dá na telha, visto sem que ninguém veja. Todo mundo se espantou. Super-herói já chegou. Fantasias são uma extensão da imaginação. Fantasias, fantasias, quanta alegria. Fantasias, fantasias, quanta alegria.